Salve, salve, rapaziada. Estamos a começar mais um vídeo pra vocês. E hoje estamos indo num rolezinho ali da 272 ali em Jundiaí, ó. E estamos indo de comboio, hein? Nosso parceiro Proença ali, ó, foi convidado pra ir pra lá. Aí já montou logo um comboio, né? A gente estamos indo. É o comboio que a gente tá indo, galera. Estamos acompanhando a rodagem. A galera já tá causando na fila já. Estamos indo mais ou menos, acho que uns 10 carros aí, viu? Vamos ver se nós conseguimos pegar o pessoal virando ali. Sem dó, hein? A galera da área, ó. Só massagem. Barulho de chapa no chão aí. Nós também tá um pouquinho baixo, né? Agora, será que vai dar pra ver a faísqueira? É escuro. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? We are forever learning, one step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. We'll keep the fire burning, I'll never see you hurt. You know I can't explain it in a way of words. We both know that you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go out of my own way for you, for you. I'll go out of my own way. I ain't feeling lonely, and I'm wondering, man, it's time to end the Rodagem top, top demais. Termina acho que umas 4, 5 saveiros aí. Vai quase não gosta de saveiro, né? Vocês viram aí. Saveiro 0-0. Saveiro 0-0 andando na árvore. Vocês viram só faísqueira pra todo lado. Rodagem top noturno, hein? É difícil reunir a galera assim pra ir com um rolezinho. Graças a Deus hoje deu tudo certo aí, ó. Acho que uns 10 carros aí. A maioria já foi pra frente, outros pra trás. Vamos seguindo lá, que na hora que vai chegar lá, vamos ver se vai ter vaga, né? Já é 6, 7 e meia, já é 8 e meia quase. Então vamos metendo marcha aí, ó. Mano, por aí você tá na frente, ó. Piscando tudo para você, né? Vamos piscar também. Você tá dizendo lá. fading it too slowly. Were those gonna lift me up this time? You were the only one who got me tripping up inside. All the words you told me, am I reading something different from your eyes? See you, for a moment even though that I could feel you.
rapaziada, chegamos, hein? Olha o comboio nosso chegando aqui. Você tá doido? Ai. É centro. Nossa, os manos sumiram. Aí, ó. Eita. Aqui tava faiscando tudo na pista. Você tá maluco. Mano, boa, ó. Ó. Mas você não tá gravando, pai? Tá gravando aí, ó. Chegamos no comboio, hein? Paramos tudo. Ó, eu cheguei com o neon aceso, galera. Eu achei que tava apagado, hein? Olha isso, preciso endireitar a roda dessa vez. Eita, olha aí. Nossa. Tá maluco. Logo uma maré no meio, viu? Então é isso aí, galera. Gostou desse vídeo? Já se inscreve, deixa o like e até o próximo vídeo. Esse foi o vídeo da rodagem. Eita, olha isso. O para-choque já desencaixou já. Então é isso aí. Já se inscreve, deixa o like. All that I wanted was to tell you that I need you.